Bom dia, boa tarde ou boa noite para você que acessou o nosso canal. Mais uma vez, obrigado para você que já é inscrito, seja, continue com a gente. Para você que ainda não é inscrito, acompanhe o nosso canal aí, seja bem-vindo. Foco Folk é um canal que se propõe a mostrar pontos de pesca, turismo, camping, tudo que você quer saber sobre pesca, turismo, camping, é aqui no nosso canal. Fica com a gente, se inscreve aí, acessa o sininho de notificações para você receber um aviso do YouTube que toda segunda às 7h30 da manhã tem um vídeo novo no canal trazendo um ponto de pesca, um ponto turístico, uma dica de servo, uma dica de isca, dica de material de camping, dica de material de pesca. Então, tudo isso você tem aqui na Roco Foco. Então, seja bem-vindo. Hoje a gente abre um vídeo mostrando um ponto que a gente vai estar aqui por um bom tempo. Fazenda do Juninho, que é o pesqueiro Toca do Jacaré, é fundo para a represa. Um local que você pode acessar pagando uma taxa, acho que de 10 reais. Telefone de contato dele está na descrição do vídeo. Então fica à vontade, vem para cá, KM60 da Rodovia dos Tamoios, pertinho da serra, um lugar bonito, natureza pura. Quem está acompanhando os vídeos já está vendo, esse que é o seu 8º episódio. A gente está mostrando tudo isso aqui para você, pescaria e tudo mais. Então fica com a gente aí. Já vou adiantar para você que Roco Foco já está aqui. A gente já firmou o pé aqui, acertou com o Juninho, com a parceria. A gente vai ficar nesse chalé aqui por um ano, talvez mais, produzindo vídeo aqui. A gente vai começar aqui, vai cercar essa área aqui, fazer um portão de entrada ali. O carro fica aqui embaixo. Então essa área aqui, essa área que você está vendo aqui, a partir de hoje, Roco Foco assume essa área toda aqui. Aqui a gente vai plantar pé de manga, vai plantar um pé de manacá da serra. Aqui é fundo do chalé, aqui a gente vai colocar uma tela mosquiteira que vai reformar, vai pintar isso aqui. A cerca vai pegar isso tudo aqui. A gente vai dar a volta aqui. A nossa cerca vai limitar 1 metro aqui. Isso aqui vai ser o nosso recanto. A gente vai ficar por aqui. Mais de ano. Essa é a nossa entrada aqui. O carro vai ficar ali embaixo. Então tudo isso aqui, a partir de hoje, Roco Foco assume esse pedaço todo aqui. Então isso aqui, a gente vai produzir muito vídeo aqui. A gente vai trazer, vai sortear, vai trazer inscrito para fazer pernoite e pescar. A gente tem uma ceva ali, para quem está acompanhando o canal, sabe que a gente tem uma ceva ali de tilápia. A gente vai trazer, vai estar trazendo aí inscritos para fazer pernoite. O chalé é esse aqui. Aqui vai ter uma varanda, vai ter um fogão de lenha aqui, tá? Isso já tudo já está preparado já para colocar aqui. A gente vai terminar essa cobertura aqui, vai pintar aqui, vai limpar, fazer a calçada, podar o mato. A gente vai dar um trato, vai ter uma cerca de bambu natural aqui, coisa top, coisa raiz. Então você vai ver, esse é o chalé, entendeu? Aqui que seria uma cama de casal aqui. Vou usar para guardar as minhas coisas aqui, material de pesca, tudo. Aqui vai ser minha cama. Então você está vendo o chalé do jeito que ele está fechado aqui. É isso aqui. Você está acompanhando o vídeo aí. Aqui é um banheiro. Aqui é um banheiro. Tá, um local que tem água, que tem luz, que tem internet. A gente vai cuidar disso aqui. A gente acertou com ele para a gente cuidar disso aqui. Deixar isso aqui top. Você vai acompanhar aí a reforma, como vai ser feito. Então fica com a gente aí, tá? Até já. We'll be right back.
É, galera, é o seguinte. Pintura interna. A pranchada já tá quase pronta aí. Tá ameaçando uma chuva aí ali, ó. Tá vindo uma chuva ali. Pô, essa aqui é a visão da... A visão do chalé aqui, certo? Tá vindo uma chuva aí. Já improvisei uma lona aqui. Improvisei essa lona aqui já pra... Pra não molhar a entrada do chalé, né? O chalé tá ali, ó. Vê se tem energia aqui, tá do outro lado lá. Aqui, tá dado uma mão de tinta aqui já. Claro que vai ter que dar mais uma mão. Uma telinha lá no Vitor, já coloquei uma tela mosquiteira lá. É o seguinte, preparando o chalé aqui, porque a temporada da tilápia, da piaba, tá chegando aí. É o seguinte, aí, ó. Você acompanhando o vídeo aí, né? A construção aí da telinha aqui. Aí. Então é o seguinte, vamos recortar aqui agora, amanhã, pegar o estilete e recortar aqui. E tá. Tá feito aí. É o seguinte. Hoje vai ficar só na pintura. Amanhã vou começar a cerca aqui. Essa cerca vai chegar aqui, pegar essa laranjeira aqui. Ó. Pegar essas duas laranjeiras aqui. Fazer um corte aqui. Tem uma opção de aproveitar essa descida aqui. Cortar mais esse barranco aqui, cortar um metro aqui do barranco, um metro quadrado aqui, fazer a entrada pro carro aqui. Aí o carro vem aqui em cima aqui, ó. É o seguinte, você acompanhando a reforma do chalé, a gente tá aqui com a M60, em, aqui é bairro do Cedro, entendeu? Por enquanto o carro tá ficando ali. Reforma do chalé, Ronco Foco, 2 anos vai ficar aqui, talvez até mais. Deus é quem sabe, mas a gente tá reformando o chalé aqui. Isso aqui, tudo aqui, ó, amanhã. Começar a cerca amanhã, depois vai ter, vou raspar isso aqui. Isso aqui é uma calçada que foi abandonado aqui, o chalé ficou parado. Vou limpar tudo aqui, vou fazer uma cerca aqui, segurando o barranco aqui. Aqui tudo vai ser limpo, aqui vai ter um fogão de lenha. E aqui vai ter uma cobertura de eternite, bem legal aqui, cobrindo o fogão de lenha e a churrasqueira. Então é o seguinte, tá meio bagunçado aqui, começamos a reforma hoje, primeiro dia, terça-feira. Hoje é dia 25, 26, 27 de dezembro. Então tá tudo meio bagunçado aí. Mas é o seguinte. A ferramenta tá tudo aí. A gente vai mostrar aí. Vai mostrar o curso. Vai mostrar a reforma desse chalé aqui como conteúdo do canal aí. Para não ficar só pescaria. Mas a ceva tá lá embaixo. Tá ligado. A gente fez a ceva lá. Tem peixe comendo lá já. Já tô sabendo que tem peixe comendo lá. Nossa entrada vai ser aqui por enquanto a pé. Vai ter uma cerca aqui. Um portão vai ser bem aqui. Então, bem aqui vai ter um portão. Vai passar a cerca aqui, vai dar a volta lá. Essa área toda aqui. Tá aí sob domínio da Ronco Foco aí. O acordo que a gente fez com o Juninho aí do pesqueiro aí. Então galera, fica com a gente aí. A gente vai esperando secar ali pra mim dar uma última mão ali. E já cair pra dentro. Cair pra dentro, dar uma perfumada nesse chalé aqui. Só alegria. Então é o seguinte, essa vai ser a vista nossa aqui, ó. Essa vai ser a nossa vista aqui, ó. Final de tarde aí, vai ser essa aqui a vista. Então, seguinte, fica com a gente aí. Ronco Foco, seu canal de pesca e camping. Uma aventura pra você aí, a pescaria ali na ceva, a gente vai fazer, tá? Vai começar a pescaria na ceva ali. A gente mostrou muito mandi e traíra aí, tá? Mas vai mostrar piaba, tilápia ali, as bocudas a gente vai pegar ali. Então fica com a gente aí. Até dia 2 eu tô aqui na reforma aqui. Depois eu vou começar a pescar, então vai ter vídeo de pesca logo aí. Por enquanto a gente tá na reforma aqui, tá certo? Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Venha conhecer com a gente os melhores e mais acessíveis pontos de pesca. Se você já é inscrito... Obrigado aí, tá bom? Continua com a gente, deixa seu like, comenta, compartilha. Tudo isso ajuda a Ronco Foco a produzir mais conteúdos iguais a esse para você. Entendeu? Então o intuito nosso aqui é isso aí. Aventura, pesca, camping, turismo, tá certo? Fica com a gente aí. Amanhã vai ter a primeira, começar a construção da cerca aqui. Você vai estar acompanhando na íntegra aí. Muita entrevista com o pescador aí. Então é isso aí. Deus abençoe você e até o próximo vídeo.